realmente um momento tão esperado. É aquele momento que o coração bate mais forte. Tudo preparado para esse momento único e inesquecível na vida desse casal tão querido por todos que estão aqui. Esse dia que alguns imaginavam que ia chover bastante, mas olha, até os céus colaboraram para que esse momento pudesse estar acontecendo. Esse é um presente de Deus, um presente do alto. Sejam todos bem-vindos a esta cerimônia ecumênica que trata, acima de tudo, do amor verdadeiro, o amor que às vezes é tão inexplicável que consegue mudar o destino das nossas vidas. Às vezes a gente acha que vai caminhar sempre naquela direção, mas aí acontece algo inesperado. É aquela semente do amor que brota, que transforma o mundo, que transforma as pessoas e que gera famílias. Então guarde bem essa data. Está tudo muito bonito, parecendo até final de novela, não é? Mas isso não é final, isso aqui é só o começo. Começo de uma jornada que a gente espera transforma da melhor maneira possível e que esse amor de vocês perdure para todo sempre. Então, em 5 dias, no mês de março do ano de 2016, reúnem-se nesse belo local. Mário Antônio da Costa Manso Júnior e Caroline Jimenez da Silva para essa celebração máxima da vida, da esperança e do amor. A vida que se multiplica em bênçãos, uma matemática divina que une, que agrega valores familiares, e essa matemática transforma duas famílias em uma só família. Sim, senhor Mário Antônio da Costa Manso, senhor Sebastião Pinto, o Tião, hoje suas famílias tornam-se uma só família. A família que é a base de toda a sociedade, é um jardim onde crescem os frutos que alimentam o amanhã, o futuro. É dentro do seio da família que o futuro é preparado. Renove em nós também a esperança nessa palavra chamada amor. O amor que um belo dia uniu esse casal. E ao participarmos dessa celebração, muitos de nós podemos nos perguntar: que força é essa capaz de fazer um encontro, desse encontro nascer um amor recíproco, um amor profundo como o de vocês? Que magia, que poder é esse? Será que é acaso? Será que é fruto do destino? Ou será que é um presente de Deus? Mas até para aqueles que acreditam no acaso, quando a gente vê a felicidade do casal, a gente percebe também que até o acaso, no caso de vocês, é algo divino. Só pode ser um presente de Deus. E para aqueles que estão aqui hoje, alguns dos que estão aqui conhecem como foi o início dessa bela história de amor, como começou toda essa história. E hoje é o tempo da gente rememorar alguns desses momentos que fizeram que vocês tomassem essa decisão